Olá pessoal, meu nome é Sérgio e sejam bem-vindos a mais uma aula do meu canal. Nessa aula eu vou começar a falar com vocês um pouquinho sobre repetições em Java. Antes de iniciar essa videoaula, vou pedir para vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho e deixem o seu comentário, ok? Então eu vou pegar aqui o meu Eclipse e vou criar um projeto para explicar o conceito de hoje, ok? Então, eu vou criar um projeto novo aqui file new java project ele vai chamar aula 30 de março de 2020 ok é, ele vai ser um projeto desktop ok então eu vou dar finish aqui tá o java é ele aqui é só da da, da don't Create, ok o java ele tem praticamente três formas de você fazer repetição eu não vou explicar as três formas de cara. Eu vou primeiro explicar a primeira forma, a gente vai praticar e depois a gente vai evoluir para as demais formas. Porque eu percebo que muitos alunos, às vezes, mostrar as três de uma vez, a pessoa embaralha, embaralha um pouco a mente da pessoa. Então, a gente vai ver uma forma só de repetição. Vamos praticar um pouco e aí a gente vai fazer o, alguns exercícios e depois a gente vai para a segunda e terceira forma, ok? O primeiro laço de repetição que eu vou mostrar é um laço de repetição chamado for. O laço de repetição chamado for, ele é usado quando você precisa repetir uma quantidade de vezes e você sabe a quantidade de vezes, OK? Por exemplo, faça um programa que leia a nota de 10 alunos. Aí ó, eu sei que eu vou ter que fazer 10 vezes. Faça um programa que, que faça o um imposto de renda de 200 pessoas. Pronto, eu sei que são 200 pessoas. Então, quando eu sei, quando eu consigo contabilizar o total de repetições que eu vou fazer, consigo já premeditar isso, o FOR é um exemplo perfeito para isso, ok? Então, a gente vai ver o primeiro laço de repetição, que é o FOR, que ele é usado para situações quando eu sei a quantidade de ciclos de repetições que eu vou realizar. Eu vou criar uma classe aqui no SRC. Eu vou dar o botão direito, New Class, ok? Vou criar uma classe, então, vou chamar de Exemplo For, ok? Exemplo For, Finish. Tá. Vou criar aqui o nosso método main para a gente codificar, ok? Tá. É, primeiramente, eu não vou me preocupar com resolver ah, um enunciado de exercício. Não. Vamos primeiro entender como funciona o for. Por for funcionar, na verdade, você nem precisa ter uma situação, um problema para resolver. Dá para você testar ele, que é o que a gente vai fazer nessa aula, tá? O for, você escreve assim. Você escreve for abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves, ok? Tá. O que, que vai aqui dentro desse for? dentro desse for vai três coisas você tem que colocar a condição de inicialização você tem que colocar a condição de parada e de quanto em quanto eu vario por exemplo eu quero falar que a minha contagem por exemplo vai começar do 5 e vai até o 10 e vai de um em um então ele vai ser cinco seis sete oito nove 10. ok tá Geralmente a gente chama essa variável de controle em muitos exercícios é o famoso i. Você pode, se vocês algum livro, eles chamam de i. Mas você pode dar qualquer nome, você pode chamar de contador, você pode chamar de passo, ou seja, em conte, ou seja, qualquer valor. Geralmente esse valor é inteiro, ok? Tá, porque geralmente eu quero fazer passos. Então eu quero rodar 10 vezes, então eu quero rodar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas também nada impede de eu contar de 2 em 2, 2, 4, 6, 8, até 20, ok? Mas o mais normal é contar de 1 um em 1, um, ok? Então aqui eu vou criar uma variável de contagem para mim, ok? Ela vai controlar para mim quantos ciclos de repetição eu vou ter. Essa variável geralmente a gente usa um inteiro, então eu vou criar aqui um int, ok? Eu vou chamá-la de conte, abreviatura de contador. Eu vou falar que ela vai começar com um tá? Ah, posso começar ela com qualquer valor? Você pode começar ela com qualquer valor que você queira, ok? Você pode começar com 5, com 13, Pode começar com valor negativo, mas o mais popular é começar ela com 0 ou com 1, um, OK? Dependendo do enunciado do exercício, OK? Então, eu coloco o um ponto e vírgula, agora eu tenho que colocar um critério até quanto o contador consegue ir. Então o contador começa com 1. Um. Tá, ele vai até quanto? Tá. Então, a gente fala enquanto, enquanto o contador Aqui eu vou ter que usar um operador lógico, então eu posso usar um operador de maior, menor, maior igual, menor igual, igual e diferente. Então eu vou colocar aqui, por exemplo, ó, menor igual a 10. Isso quer dizer o quê? Que o contador ele pode ir de 1 até 10. Então agora, ponto e vírgula, tá? De 1 até 10, ele vai de quanto em quanto? Ok? Tá. De quanto em quanto eu posso contar de 1 em 1, de 2 em 2, de 3 em 3. Tá. Vamos começar com contar de 1 em 1. Contar de 1 em 1, você coloca assim, ó. Conte mais mais. Tá. Então o que significa esse for? O meu contador, ele começa do 1, ele vai até 10 de 1 em 1. Então ele vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra provar isso, pra provar isso, eu vou mandar imprimir. Tá, para imprimir, vocês podem usar Joption PN, podem usar o Print, o Print -ln, tanto faz, ok? Por ser mais rápido aqui, eu vou mandar imprimir com Print LN mesmo, ok? Só para vocês verem o valor do contador, vai ficar mais fácil de ver, ok? Ó? Vou mandar imprimir o contador para vocês verem o valor dele, ok? Botão direito, Run S, Java Application. Aí, ó. O meu programa ele contou do 1 ao 10, OK? Ah, eu posso variar isso? Pode. Eu poderia começar do 3. Poderia começar do 3. Eu poderia contar até 13. Enquanto for menor que 13 e quero pular de 2 em 2. Tá, quanto que é de 2 em 2? 2 em 2, você coloca mais igual 2, OK? O mais igual quando é só 1 um, é mais mais. Quando é de 2 em 3, quando você pula de 2 em 3 em 4, é mais igual, OK? E se for subtração, é menos igual. A gente também pode subtrair, OK? Então agora, ele vai começar do 3, ele vai até o 13 de 2 em 2, OK? Apesar de não ser muito comum isso, mas dá para ser feito aí, ó. Ele começou do 3, do 13 para o 5, para o 7, para o 9, para o 11 e para o 13, ok? Então, ele fez 6 ciclos, ok? Ele fez 6 ciclos. Mas o mais comum é a gente começar do 0 ou a gente começar do 1. Então, geralmente, você vai falar assim, ah, é um exercício que é, leia a nota de 50 alunos, tá? 50 alunos, geralmente, ou eu vou de 0 a 49... Ou eu vou de 1 a 50, dá 50 números. Mas nada impede de eu começar do 5 e até 55. Eu começar do 10 e até o 60, vai dar 50 ciclos do mesmo jeito, pulando de 1 um em 1, um, ok? O importante é sempre você ter essa visão. O valor que você começa, qual é o valor final e de quanto em quanto ele vai variar, ok? O mais normal é ele variar mais mais que é mais um ou menos menos que é menos um, ok? Então o é importante é vocês contro... saberem controlar o ciclo, ok? Saberem controlar o ciclo. Quantos ciclos ele vai fazer? Isso tem que ficar claro quando vocês programam. Isso que é o mais importante, ok? Tá. Essa aula eu vou parar por aqui. Esse é um programa que não faz nada, tá? É só uma explicação sobre o for. Na próxima aula a gente vai aplicar o for. A um exercício, ok? Beleza, pessoal? É isso. Abraços. Até a próxima.